Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar a nossa série de Zoom Tycoon. E hoje eu quero jogar com vocês um zoológico no modo campanha, tá? Então vamos lá, escolher um zoológico aqui. Que ainda não fizemos, né? Isso aqui já está completo. Tem uma dificuldade com isso daqui, tá? Aqui também está completo. Costa Leste dos Estados Unidos, vamos dar uma olhada, metas. Adote pelo menos um lêmure, arara, pavão e suricato. Construa mini recintos para cada um dos animais. Atenda às necessidades de todos os animais em seu zoológico. Tire fotos dos animais que a empresa pediu. E melhore o nível de fama do seu zoológico. Então, beleza. Temos os prêmios, a descrição e vamos lá. Selecionar, eu vou cortar o load aqui e volto assim que terminar. Beleza, galera, voltamos aqui e vamos lá. A mulherzinha aqui com o mesmo bichinho lá, né, de sempre. Vamos dar uma olhada aqui no preço dos ingressos. Tá, normal, está bom. Fazer aquela publicidade, vamos fazer outdoor dessa vez, vai. Enquanto a espera aí, a pesquisa, vamos dar uma olhada aqui o que já temos. Temos aqui rinocerontes. Vamos dar uma olhada aqui. Tá, então tem um negócio para banho e comida. Eu vou reabastecer os dois. E vou colocar mais coisas aqui. Tem três animais, né? Dois. Um pai, uma mãe e um filhote, eu acho. Vamos construir algum brinquedo aqui. Tá, o brinquedo não é aqui. Aprimoramentos. Construir, vamos ver o que um rinoceronte brinca. Tá, rinoceronte gosta de abrigos, então vamos pegar esse abrigo aqui. Tá legal, espero que ele caiba aí, né? Um só, eu acho que tá bom, né? Ele tá indo lá já, na verdade, ó. Acho que ele gostou, mano. É grande, né? É um abrigo. É um abrigo para se proteger do sol, sei lá o que. Vamos lá, dar uma olhada no ingresso, na publicidade, né? Se terminou já. Aqui. Publicidade impressa. Tá, é outdoor, né? Vamos ver o valor. Eu tenho 50 mil lá, mas eu vou ter que comprar vários animais. Vamos colocar alta intensidade, pois eu acho que é melhor, tá? Economizar um pouco de dinheiro também. Não faz mal, né? Aqui o estilo do zoológico eu vou deixar assim mesmo, tá? Vou deixar para editar essas coisas no meu zoológico no modo livre, né? Então vamos, temos que construir, ó. Vamos dar uma olhada nos desafios aqui. É, encontre seus artistas. Adote novos animais para a campanha de pôsteres em seu zoológico. Incluindo pelo menos um exemplar de lêmure, arara, pavão e suricato. Tá, o problema é que eu não sei se eu já posso, né, comprar esses animais com essa fama do zoológico. Eu vou descobrir isso agora, vamos ver. Recinto alpino. Floresta temperada, prado. Ué. Mas aqui não tem recinto de... Será que é mini recinto? É, mini recinto. Vamos ver, ó. Lêmures, lagarto... Lagartos monitor e iguanas. Então vamos pegar esse rocha tropical para colocar um deles aqui. Isso é, se for possível, né? Editar animais, adotar novo animal.
Tá, podemos colocar um lemure. Lemure de cauda anelada. Vamos colocar dois. Vamos colocar essa gatinha aqui. E vamos colocar mais um, né? Nossa, mas como que põe comida aqui pra eles? Deixa eu descer lá. Quero ver como ele... Ah, já chegou, já tá aqui, né? Ele não foge nada. Que educado. É de verdade, será? Ele não se mexe, velho. Ah, tá. Ele tá meditando, velho. É a hora de meditação do Lemure. Então deixa ele meditando aí. Não sei se ele se incomoda em ficar sozinho. Vou dar uma olhada se eu consigo ver isso. É, precisa colocar mais um aqui. Então vamos adotar mais um. Lemures. Lemures de cauda anelada. Foi a gatinha, né? Foi uma mulher que eu coloquei. Agora eu vou colocar um homem. Esse Mike. Vou colocar esse Mike aqui. Para ela ser a fêmea predominante, né? Olha, eles estão brigando, velho. Ih, velho, deu treta, mano. Ah, não, eles estão... Velho, eles fazem muito show, né? Vamos ver eles de perto. Ó, ele vai pular no outro agora. Vai pular, mano. Vai pular em você, velho. Tá, desencanou. Agora vai imitar. Não, não. Ele quer você mesmo, ó. Da hora eles brincando. Então tá aí, esses são os lemures. Os lemures, né? Na verdade. E vamos construir mais coisas, velho. Vamos lá. Temos que construir pararadas ainda, né? Árvore tropical. Cobras, preguiças, macacos e araras. Perfeito. Vamos iniciar a pesquisa. Demora um minuto. Tá bom. Enquanto isso, deixa eu colocar comida aqui, né? Para os lemures. Itens de recinto... Eu reabasteci lá, não sei se não dá pra colocar nada aqui para eles, estranho. Ó, itens de recinto, não dá. Tem um comedouro e a limpeza. Só tem que reabastecer. Isso é bom. É, vamos ver, tem mais animais aqui no zoológico, né? Eu acho. Vimos aqui os rinocerontes, tá tudo de boa. O que temos aqui, ó? Temos os tigres aqui. Vamos ver se tá tudo bem aqui também, ó. Estação de limpeza, preciso reabastecer essa estação de limpeza. Tá sem nada. Vou melhorar e reabastecer. Tá, já melhora e já reabastece. Beleza. Não tem comida aqui para eles, velho. Pouca comida, né? Vou colocar peixe aqui. Pois tigre gosta de peixe, vou reabastecer aqui. Devia ter melhorado, né? Pois já reabastece do mesmo jeito. Tá. Melhorar. Beleza, desbloqueamos aí mais alguns animais. E a fome zoológica aumentou. Foi para 6. Tudo bem que tem mais um aqui de comida para eles, ó. Pô, é bem grande esse recinto deles, hein? Deixa eu colocar algum divertimento aqui para eles. Construir brinquedo de corda. Que um tigre gosta de brincar. Ele não gosta de muita coisa não, né, tigre? Tá, vamos colocar um poste para arranhar aqui. O que mais? Vamos colocar uma interação, né? A única que dá é aquela do espelho, eu acho. Beleza. Tá aí. Vamos fazer essa interação. Pois faz tempo, né, que não brincamos com o animal. Chega aí, tigre. Ele já nos viu aí, ó. Já nos viu, está vindo. Serenamente. Muito foda. Eu sempre faço com o tigre isso, né? Vou fazer um Kinect, tá? Aquela paradinha de levantar a mão. Bem bonito, tigre. Ah, o que mais? Ele gosta disso, né? No outro eu fiz muito isso para o filhotinho lá. Eu acho que era de tigre também. Esticar os braços. É, tá louco pra pegar minha mão, isso sim, velho. Tá, inclinar o rosto para frente.
Olha que da hora, mostra o reflexo, velho. Vocês conseguiram ver o meu reflexo no vidro? Que legal, velho. Tá, agora coloquei a mão. Beleza. De novo, ele gosta desse gesto. E tá aí, brincamos com o tigre. Muito legal isso de aparecer na tela ali, no vidro, no reflexo, né? Porra, achei muito massa. Eu nunca tinha reparado nisso. Vamos lá, construir zoológico. Vamos lá para cima. Pois eu tenho uma visão melhor daqui. Tá, eu iniciei uma pesquisa, né? Vamos ver se já terminou. Da rocha tropical. Era rocha tropical mesmo? Árvore tropical. Tá, vamos colocar. Aqui seria legal colocar, ó. Beleza, aqui tá bom. E vamos descer lá. Animais. Adicionar novo animal. Vamos colocar uma arara. Arara canindé. Que é uma das mais bonitas, né? Na minha opinião, pelo menos. 17 segundos aí a pesquisa, então vamos aguardar. Enquanto isso, vamos dar uma olhada ali nos nossos desafios. Tá 1 de 4. Desbloqueamos aí mais animais. O zoológico aumentou a sua fama. E vamos lá. Tá concluída a pesquisa. É, animais, adotar novo animal, araras, arara canindé. Eu vou colocar, velho, vamos ver. Eu vou colocar a Gigi. E vou colocar mais um. Vou colocar um homem, um macho. Vamos colocar esse cara aqui, que eu não sei falar o nome dele, pois é muito complicado. São três animais, né, que eles costumam conviver. Então vamos pegar mais um. Adotar novo animal. Vamos pegar esse mais novinho aqui, que é level 6. Beleza, agora sim. Cadê as araras? Estão aqui, vamos dar uma olhada nelas. Animais, ver animais. Tá aqui, ó. Tem duas aqui e uma lá do outro lado, sozinha, solitária. Vamos ver, só ver comida, como tá aqui de comida e limpeza. Abastecer e reabastecer. Aqui não precisa, tá bom assim. Vamos lá, faltam dois animais, né? Um pavão e um suricato. Outro suricato? Ah não, eu coloquei o lêmur, né? Tá. Vamos ver, pavão. Onde vive um pavão, velho? É, o pavão vive no gramado tropical, que eu vou liberar só no 8, né? E o outro lá? Os suricatos também é só no level 9, então vamos dar uma upada aqui no nosso zoológico enquanto isso. E vamos ver os outros desafios aqui. Tá, que beleza, completar, quando completar lá. Tire pelo menos uma foto de cada um desses animais. Tá, vamos tirar a foto da arara. Cadê? Onde eu pus a arara? Foi aqui? Foi aqui mesmo. Eu não lembro como que eu pego a máquina, velho. Vamos ver. Bom, vou apertar todos os botões aqui. Uma hora, um tem que ir, né? Aqui não é também. Também não aqui, ó. Então, para pegar a máquina, o LB. Vou pegar uma foto legal dela. Olha pra cá. Tá tão boa, mas... Ó, ficou legal. Abrindo as asas. Manter foto. E beleza, tá salva. Vamos ver se deu certo. Cadê? Tá, deu certo. Vamos para o próximo. Eu prefiro andar assim do que andar de carrinho, tá? Se vocês preferirem que eu ande de carrinho, vocês avisem aí que eu mudo. O que que é isso? São os lêmures aqui? Cadê vocês? Tá, estão aqui, ó. Vou pegar a nossa câmera. Não, não, não. Vem aqui. Para um pouquinho. Isso. Beleza, tirei uma foto deles fazendo... Meditando, né? Manter a foto.
Foto tá salva, beleza. Mais um aí que deve ter dado certo. Tá, deu certo. Foto do pavão e do suricato, que falta ainda, né? A fama 8 e 9. Mantenha a felicidade dos animais em vermelho. Vamos dar uma olhada como tá a felicidade deles. Em vermelho não, em verde, né? Então, aqui a galera não tá muito feliz, não. Ah, são os macacos. Eu nem cheguei a dar uma olhada neles, velho. Tratamento que tem aqui para vocês. Tem comida, vou reabastecer, vou melhorar. Já reabastece também. Também vou melhorar, já reabastece também. Vamos colocar interação aqui, vamos colocar outra coisa. Comedor de vegetais. Aqui tem de frutas, né? Isso. E aqui vamos colocar uma outra coisa. Uma coisa para eles brincarem, né? Brinquedo de corda. Não. Tá, centro de atividades. Tá, negócio de escalada. Estrutura de escalada. Beleza. Só uma interação agora. Não é possível editar o recinto. Tá, não tem mais espaço para colocar nada nesse recinto. Então os macacos vão ficar sem interação. Não tem problema, não. Todo mundo verdinho agora. Agora tá legal. Tô achando que para aumentar a fama zoológica, falta pouquinho pra 8. Eu vou ter que colocar um animal mais... tipo, um animal foda, assim. Vamos dar uma olhada. Recinto. Não sei se eu ponho um leão. Acho que eu vou pôr um leão. Ou uma girafa. Não tem girafa, eu vou pôr girafa. Iniciar a pesquisa aqui da savana. Média, né? E enquanto isso, vamos fazendo outras coisas aqui. Eu não vou me preocupar de ficar editando lanchonete, essas paradas, tá? Pois é só cumprir os desafios, né, que eu quero nessa campanha. Eu vou criar as coisas legais mesmo lá na minha série de livre, né? No modo livre. Tá todo mundo de boa, ó. Todo mundo tranquilo. Cuidado e atenção está acabando. Mantenha a felicidade, tá. Pode acabar que tá de boa. Falta o pavão e o suricate. Falta essa pesquisa aqui da savana média. Com certeza quando terminar, eu vou ganhar pelo menos uma fama, eu ganho. Vamos colocar umas paradinhas aqui. Já que faltam 30 segundos, dá para colocar algumas coisas em 30 segundos aqui. Construir. Mas para a galera chegar, né? Isso daqui também nos dá fama de zoológico. Mais uma aqui, mais uma aqui. E aqui dos lados também. Beleza, terminou a pesquisa. Vamos lá fazer a savana média para ganharmos fama de zoológico, né? Savana média do lado aqui do refeitório vai ser. Beleza. Aí, ó, desbloqueamos mais animais e aumentamos a fama de zoológico para 8. Já podemos construir, então, eu não lembro o que era, se são os suricatos, eu acho que são os suricatos que podemos construir. Antes, eu vou jogar um animal aqui. Leão ou girafa, hein? Vamos jogar duas girafas. Girafa peralta, né? Como sempre. Vou jogar um filhotinho. Puta, eu não vi nem o preço. Ó, eu gastei 11 mil em uma girafa, tá? Não vou nem chamar. Puta, foda que tu chamar a mãe que eu vou chamar um filhote, né? Caraca. Pior que eu nem vi o preço. Girafas às vezes são caras. Porque era filhote, né? Por isso que foi caro, ó. Vou pegar esse match aqui também. Depois eu pego uma mamãe pra eles. Sei lá. É que esse match aí não é tão jovenzinho, não, né? É um pouco mais velho. Tá, vamos construir aqui comedouro de frutas. Aqui vamos construir uma parada para somar em banho, né? E dá para colocar mais coisas aqui.
Aprimoramentos, não. Vou colocar interação. Interação, construir. Interação de alimentação, beleza. Tá legal, a girafa aqui. Com o seu filhotinha, com a sua filhotinha, né? Filhotinha. Vamos subir lá e criar o mini recinto. Agora já pode, eu acho. Qual que era, velho? Pavão, né? Temos que iniciar a pesquisa. Espero que deu tempo, né? Mas eu acho que dá sim, ó. Um minutinho. É tranquilo. Tá, já podemos construir. Não. Não podemos porque... Não, eu ia falar besteira. Falar que vamos construindo um mini recinto, mas eu tô pesquisando, né? Não tem como. Vamos dar uma olhada aqui na publicidade. É, eu coloquei alta intensidade. Não posso mais gastar dinheiro em publicidade, mas eu vou gastar aqui. Eu coloquei ultra intensidade. Antes tinha sido a alta intensidade, né? Vamos ver se dá retorno. Tem 3.900 pessoas aí no zoológico. Que é um número bom até, né? Já que abriu faz pouco tempo o zoológico. E vamos lá. 11 segundos, 10 segundos. Até ver já onde eu vou pôr. Acho que eu vou pôr aqui, ó. Se der, eu vou pôr aqui. Beleza, terminou. Gramado tropical. Tá, aqui provavelmente não vai dar. Então vamos pôr aqui, ó. Tá bom. Vamos descer. Pô, mas é um lugar meio pequeno pra um pavão, né? É meio que judiação com o bicho isso. Mas é o único lugar que dá para colocar ele, né? Pavão, temos que fazer uma pesquisa do pavão indiano. 20 segundinhos aí, rapidinho. Criançada aí correndo, se divertindo. Não dá para bater neles não, brincadeira. Eu chamei meu carrinho aqui. Meu carrinho de zebra. Mas a pesquisa aqui já está terminando, ó. Vamos lá, adotar um novo animal, um pavão. Pavão indiano. O preço do pavão tá caro, hein? Vamos pegar esse dog. Acho que precisam ser dois, né? Um só, acho que não vira, né? Olha, mais um recinto, um de dois. Dá para colocar dois, então eu vou colocar dois. Mesmo não sendo tão barato. Eu vou pegar essa princesa aqui. Deixar um homem e uma mulher, né? Como eu faço geralmente. Um macho e uma fêmea, né? Para ser melhor. Para falar melhor. Vou tirar aquela foto. Pode ser? Beleza. Tiramos a foto, mandamos a foto, salvamos a foto. Só vai faltar agora. De quem quer que falta agora? Do suricato, né? Beleza, desbloqueamos mais uma fama do zoológico. Na verdade, mais animais, né? E aumentamos a fama do zoológico. E vamos criar o último aqui. O último mini recinto. Rocha de savana. Iniciar a pesquisa. Um minuto. Tudo bem. Nós esperamos. Enquanto isso, vamos editar essa parada aqui. Colocar bancos aqui. Mesas. Bancos, na verdade, não. Só mesa mesmo. A galera tá andando aqui em círculo. Ó, não sabe onde sentar. Agora tem mesa. Ó, os caras estão vindo sentar já aqui. Vamos ver. A galera já sentou, velho. Esses bancos são muito bons. Vou novamente aqui editar, personalizar. Eu tenho mania de ir lá para cima, né? Para editar. Construir. Uma aqui e uma aqui do lado. Tá, beleza. Eu acho que não tem banheiro aqui no zoológico. Eu vou criar um banheiro aqui. Pois é sacanagem, né? Não tem banheiro. Comida e bebida. Não deve estar aqui, não. Ele tá na instalação, banheiros. Vou criar por aqui, ó. Vamos ver um lugar melhor. Aqui, aqui dá, ó. Fechado, então. Tá aí o banheiro. E acabou a pesquisa lá, eu acho. Vamos ver. Não, era mini recinto. Rocha tropical. Não, era a rocha da savana. Construir, mini recinto, rocha de savana.
Vamos colocar aqui, tudo meio pertinho, né? Um do outro. E tá aí, os animais se sentem em casa, em seus nossos recintos. Conseguimos aí um desafio já concluído. E vamos colocar lá o suricato aqui, né? Na verdade. Acionando o animal, vai ter que pesquisar. Mas é, 50 segundos é bem rápido. Vamos dar uma olhada nos animais enquanto isso. Pois deve ter cocô aqui, deve ter que pôr comida. Bastante. Tem mais. Faz tempo que eu não limpo aqui, né? Caramba, tigres. Beleza, agora sim. Tratamento. Vamos reabastecer as paradas aqui. Tá de boa. Tá no talo. Também tá de boa. Aqui já não. Aqui também. Reabastecer um pouquinho só. E é isso. Ele tá brincando aqui. Tá, vamos ver a felicidade de todos. Como está? Pesquisa já tá pronta. Aqui não tá tão legal não, hein? O que, que falta aqui pra vocês? São as girafas, né? O que vocês querem, girafinhas? Digam aí. Comida? Eu reabasteço aqui, eu melhoro, na verdade. E aqui também. Não. Beleza, vamos ver porque elas estão tristes. Felicidade do habitat. Elas não estão felizes, né, com esse habitat. E agora? Pô, mas eu peguei um habitat que elas gostam. Quer ver? Recinto. Savana, ó. Eu vou ter que, mano, eu vou ter que iniciar a pesquisa da savana grande. Fazer uma savana grande para essas duas girafas. Senão elas não vão ficar felizes. E não vai dar certo o nosso desafio. Tá, vamos lá. Lêmures, né? Onde eu pus a parada dos lêmures, velho? Agora eu esqueci. Sério. Será que tá aqui? Não. Ou será que eu não cheguei a colocar? Não, cheguei a colocar, né? Dos lêmures. O problema foi aonde eu coloquei, velho. Animais, ver animais. Tá, os lêmures são aqui. Na verdade, eu quero dos suricatos, né? O que tem aqui? Aqui é um show. Que não sei o que é, mas não é. Cadê, mano? Aqui, será que aqui não? Aqui é uma estátua. Aqui são as araras. É, velho, não lembro. Será que é isso daqui? Não, acho que não é isso, não. Rocha de tundra pequena. Tá, não é isso. Bom, acho que eu tenho que construir outro, então. Rocha tropical. Eu vou construir outro, então, pois eu não tô achando. Aonde eu coloquei os malditos lêmures? Lêmures não, é suricato. Pô, eu tô confundindo demais lêmures com suricato. Tá, vamos lá. Mini recinto. Rocha tropical, rocha de savana. Bom, acho que eu já fiz isso, mas... vamos colocar aqui. E vamos colocar um suricato aqui, cadê? Tô novo animal, suricato, suricato. Deixa eu colocar essa princesa. Desbloqueamos aí mais animais, a fama zoológica aumentou para 10. Que é muito bom. Colocamos a princesa, não, é suricato. Vou colocar esse Jack agora. Beleza, vamos descer e dar uma olhada neles. Tirar uma foto deles, na verdade. Tá aí. Um de costas, outro não. E desbloqueamos aí o cenário completo, galera. Conseguimos aí fazer todos os desafios do cenário. E é isso, eu vou ficando por aqui. Desbloqueamos aí estátua de pavão em ouro. Cenário comida boa. E local para zoológico livre, o zoológico urbano da Costa Leste. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou. E para ajudar na divulgação do canal,
se inscreva caso não seja inscrito e é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.